Ainda mais canhota, né, Luiz? É. Foi um ano de espera, né? E a gente teve que se virar, reaprender outras coisas que a gente não sabia nem que saberia, tinha capacidade de fazer. Né, a gente tem quase 300 famílias que dependem da engrenagem carnavalesca por escola de samba. Né? Se a gente for contar, são mais de 4 mil pessoas por escola de samba que dependem financeiramente, direta ou indiretamente, do trabalho num barracão, de um trabalho dentro de uma escola de samba e dentro das quadras. Com essa pandemia aí, que os nossos trabalhos, para a gente basear a zero, a gente tivemos que refazer de novo nossas vidas, procurando um método de viver, criando coisa em ferro, vendendo. A gente passou até fazer cestas básicas para os amigos aí, fazer algumas festas, algumas coisas assim, para máscara mesmo, costureira, fazer máscara para a gente arrecadar fundos para ajudar os amigos, cara, porque até hoje ainda está difícil ainda, melhorou pelo carnaval agora, que abriu as portas de novo. Ali o povo, a raça é parecida, tal, então isso pertence a gente, o outro vai, avança, enfim, não vou ficar aqui. É quase uma ação diplomática internacional que a gente faz com aquilo que vocês produzem, com aquilo que vocês fazem. I mean, it has a huge impact. First, I think that the image of Brazil, the soft power that Carnival brings to the whole world is something amazing. So we got a lot of tourists, and there's lots of things happening in the economy in the city. Lots of people getting jobs concerning preparing to Carnival. The schools of samba are amazing creators of jobs. So there's a huge impact. It's around 4 billion reais, which would mean around $1 billion. Que a população de 94%. Então, famílias inteiras trabalham no carnaval e contratam diretamente, em média, 3 a 4 pessoas. Mas esses números podem até estar subestimados. Por isso a importância do mapa dos trabalhadores do carnaval, para que a gente refine essa informação, esse dado, e assim a gente possa atuar diretamente nesses casos, né, que é quando o trabalhador do carnaval ele fica sem assistência. Que tantos familiares precisam dessa verba, dessa renda para sobreviver. Estamos de volta. Que seja o maior carnaval já feito, porque o nosso coração vai estar com a maior força possível.
tempo que a gente ficou sem o carnaval, foi bem triste, né? E a gente sentiu muita falta e agora a gente tá voltando com tudo, graças a Deus a gente tá com o carro de bolacha agora na direção. E aí a gente tem feito bastante coisa para recompensar o tempo perdido. E é isso. Para a gente que mora aqui no Rio de Janeiro é uma vitória, né? Porque a maioria que trabalha com carnaval é uma vez por ano. Então a gente espera muito por esse momento para que a gente possa ter trabalho, além só da diversão, né? Além só de festa. A gente tem o nosso trabalho, né? Que é esse momento da época do ano que a gente consegue trabalhar. Então o carnaval, quando vem, dando graças a Deus que vai ter.